E chega ao fim a carreira do maior peso médio que o MMA já viu. Sim, aos 45, Anderson Silva se despede do esporte depois de 23 anos de uma lendária trajetória. E essa despedida será no dia 31 de outubro, contra o homem ambulância Uriah Hall, segundo a ESPN americana. Ontem, coletiva de imprensa após o Contender Series, Dana White confirmou que o Spider ainda tem mais duas lutas no contrato. E deixou claro que se ele quiser cumpri-las, não tem problema algum. Mas pelo que ele conversou com o empresário do cara, essa agora é a saideira. Primeiro, é curioso notar que o patrão meio que cagou pra vontade do ex-campeão, que vinha há meses fazendo campanha ostensiva para enfrentar Anthony Pettis. Segundo, que o Hall tá pulando de mão em mão, feito batata quente. Ele foi escalado para enfrentar Ronaldo Jacaré, aí o brasileiro contraiu o Covid-19. Depois o botaram contra Yoel Romero, mas o cubano se retirou por causa de lesão. Agora ele acaba numa luta ainda maior, porque com esse peso histórico, né, o rótulo de despedida do Anderson Silva, mais gente vai sintonizar. A grande questão é, Uriah Hall era o nome mais indicado para esse tipo de situação? Sim, eles têm uma certa história. Para quem não lembra, Anderson Silva e Uriah Hall se enfrentariam no UFC 198, em 2016. E esse foi um dos maiores cards de MMA que o Brasil já recebeu, né? 45 mil pessoas estiveram na Arena da Baixada em Curitiba. Teve Chris Cyborg, Ronaldo Jacaré versus Vitor Belfort, Shogun contra Corey Anderson, e foi a noite em que Fabrício Verdun perdeu o cinturão dos pesados para o Stipe Miocic. O Anderson acabou tendo uma inflamação na vesícula biliar e precisou ser operado às pressas 2 dias antes da pesagem. Mas na boa, com todo o respeito, Hall é um baita lutador, acima da média, mas ele não tem estatura para ser o coadjuvante desse desfecho. O Anderson merecia sim mais cuidado, mais atenção, mais festa. É claro que é um cara duro e, se bobear, vai ser o favorito contra adversário que na ponta do lápis tem 45 anos. O Anderson hoje é o lutador mais velho em atividade no Ultimate. O meu ponto é que Hall sequer foi top 5 em toda a carreira. Ou seja, em relação a retrospecto, eles não são lutadores minimamente compatíveis, equivalentes. É claro que poderia ser pior. Bem ou mal, é outro striker que vai fazer o jogo do Anderson. Não é mais garotinho, tem 36 anos, é uma figura conhecida e por aí vai. Como às vezes alguns matchmakers podem ter um pouco de espírito de porco, podia ter pintado um Christoph Jolt com Marvin Vettori, sei lá. Mas que tal costurar um casamento especial para que ele possa estar no card principal de um pay-per-view importante, como ele merece, e não num Fight Night? Khabib vs Gate, por exemplo, rola uma semana antes em Abu Dhabi. Se o Anderson pega um adversário de mais projeção, com mais bagagem, por que não ser um co-main event festivo? Entendo que os casos de doping mancharam um pouco a imagem do cara, mas ainda assim parece que a empresa não faz muita força para valorizar o seu próprio acervo histórico. O desfecho, a trilogia com Chris Weidman, não seria uma narrativa melhor? Ou até o encontro com outro ex-campeão famoso, né? O Luke Rockhold, que anunciou o retorno recentemente. Ah, Renato, sacanagem ser um cara desses. É melhor dar alguém mais vencível pro Anderson sair com moral. E Uriah Hall é esse cara? Ele provavelmente tá no auge, vem de duas boas vitórias e se encaminha pra sua melhor fase no Ultimate. Esses não são os casos nem do Luke Rockhold, nem do Chris Weidman. Questionavelmente, o Hall tá numa situação melhor. Até uma despedida dupla com o Demian Maia, ou quem sabe promover o encontro entre ex-companheiros de equipe que já se estranharam publicamente, são quarentões, com o Ronaldo Jacaré, pra mim faria mais sentido. E se fosse pro Anderson sair com moral, deixava o Anthony Pettis, que se voluntariou pra isso, vir parecendo uma bola de praia com 84 quilos. Enfim, pro cara que mais aplicou knockdowns na história do evento, defendeu o cinturão dos médios 10 vezes, estabeleceu o recorde de 16 vitórias consecutivas e teve um reinado de 2.457 dias, o maior de todos, é muito pouco. Mas é o que os caras bolaram. Ah, pessoal, como muita gente pediu pra eu avisar antes, quero lembrar que nessa sexta-feira tem o Bellator 244 na tela da ESPN Brasil, card principal com apenas 4 lutas a partir das 23 horas. A luta principal é Ryan Bader versus Vadim Nemkov, disputando o cinturão da categoria até 93 quilos. Eu tô comentando, o Ari Aguiar narra e eu conto com a audiência de todos vocês. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam de Uriah Hall versus Anderson Silva para essa
despedida do Spider. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem eu falei sobre Charles do Bronx vs Beneil Dariush, a solução que encontraram para o brasileiro. Vocês conferem o que eu acho nesse link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.